aí, galera que nos assiste pela internet. Bom, o município de Confresa é conhecido pela famosa Cachoeira da Onça. Pois é, aqui não é a Cachoeira da Onça. Aqui é a principal via de acesso ao Instituto Federal de Mato Grosso, Campus Confresa. Está basicamente interditada porque agora aqui se tornou um córrego. Aqui, na verdade, não é o pé na lama, sim o pé no córrego. Bom, para os alunos que estudam aqui no Instituto Federal, agora temos o córrego, o lugar onde vamos poder nos divertir os finais de semana, tomar aquele banho, comer aquela carninha assada, quem sabe aqui. Aqui deveria passar o ônibus do Instituto Federal, afinal de contas o Instituto Federal tem 2 ônibus, mas aqui é impossível, né, gente? Quem vai colocar 2 ônibus zerados nessa via? Afinal de contas, diversão é a melhor parte. Para viver, precisa ter diversão. Você que nos assiste, compartilhe nosso vídeo aí pelas redes sociais. Mostre o que Confresa tem de melhor.